Olá, olá, boa noite, pessoal. Obrigada e sejam bem-vindos aqui para a nossa aula 2 de composição. Eu digo obrigada porque hoje é uma sexta-feira à noite e vocês estão aqui com a gente ao vivo, fazendo essa aula interativa acontecer. Então, a gente fica muito feliz de ter vocês aqui. Estamos com a professora Débora, que vai dar essa aula para nós. E recados de sempre, fiquem muito à vontade no chat para mandarem dúvidas e comentários e fazer a participação de vocês, que eu vou acompanhar e vou conversando com a professora Débora. Certo? Professora, seja bem-vinda, boa noite. Obrigada, Mari, boa noite para você, prof. Boa noite para quem está conosco aqui. Estávamos conversando até antes, que bem, foi uma já aula semana passada, né? Como ficou coladinha, e nem sempre é assim, né, gente, as interativas. Mas preferi fazer, que é tanta coisa para a gente fazer. Vocês já assistem às aulas das atividades, tá? Já vão pensando na atividade. Boa noite, Sara, Laís, Faé. E, como eu digo, eu já fico sem um compromisso a menos dentro aí do estudo de vocês, considerando que a gente, muita gente pensa que o EAD é fácil, porque só vem a cada vez, né? Duas disciplinas, três disciplinas, mas meu Deus, né? Quando a gente para de pensar numa disciplina, já é bombardeado por outras duas, três novas disciplinas, né? E que se a gente não vai cuidando dessa navegação, então a gente está sufocado, né? Tem que cuidar aí da agenda, gente. Também estava falando para a Prof. Mari que semana passada achei a conversa. Para quem participou, lembra de quem participou. Não abordei muitos assuntos, mas acredito que abordei também, acho, poucos assuntos, mas de forma profunda. Então, antes da gente pensar na aula de hoje, na aula 2, e que não necessariamente vai ter uma relação da sequência das rotas, te perguntar para vocês se ficou alguma dúvida da semana passada quanto, acho que principalmente, harmonia e contraste, porque no mais a gente sempre está retomando, conversa conosco na tutoria, mas tem algo que vocês ouviram na atividade, porque o que eu sinto também muito pela atividade de fotografia, que vocês vêm na tutoria com as dúvidas, principalmente da questão do equilíbrio e da instabilidade, e a simetria e assimetria, que vocês trazem essa dúvida escrita na tutoria, mas na fotografia vocês estão entendendo. Né, os olhos e a mente, vamos dizer assim, o princípio compositivo de vocês intui que é aquilo ali, mas vocês às vezes não conseguem ter tão claro se é isto mesmo, tá? Porém, vamos lembrar, tem muita coisa na composição que é técnica, que é princípio, que a gente conversou na última semana, mas vai ter muita medição que não vai ser matemática. Né? O próprio peso contrapeso, né? Para eu ter um equilíbrio dentro da ter uma harmonia visual dentro da assimetria, não tem como a gente medir, né, o peso visual, né? Se ela tem um vaso de um lado e tem uma letra do outro, equilibrou, né? Não vai ter uma régua, gente, não tem jeito, tá? Então, muita coisa a gente sempre vai estar ali experimentando, tentando. Tanto, né, Mari, que existe, claro, quando a gente pensa no design gráfico, o famoso flanelinha, né, o design flanelinha, que vem todo mundo em cima da tela e começa mais para lá, mais para cá, né, querendo que Aumenta haja. o logo, tira Aumenta aqui. isso, bota aquilo. Né? E vai ser sempre assim, acho que em tudo, né, que a gente vai estar experimentando. A composição é muito da experimentação. E qual você falou também tem o fator, a gente precisa saber as regras, teoria, dominar tudo isso, mas existe o fator instintivo também, né? Existe o fator. Isso aqui vai ficar bom ali, e aí depois você experimenta e vê. Então existe isso também, né?
Existe. Então, até por coincidência, eu não estava pensando bem nisso hoje, que eu nunca lembro o autor, mas quando a gente pensa em cognição e que composição tem muita relação com a cognição, né? O mundo que a gente percebe, aquilo que a gente absorve, como é que a gente processa, né? Isso, né? E quando a gente compõe, né? Isso como observador, quando a gente compõe, como é que a gente devolve isso? A intuição, ela é, ou instinto, né? Mas vamos chamar assim de intuição. Sim, Sara, a intuição, ela é um tipo de raciocínio, que a gente geralmente relaciona assim, né? Ah, mas por que que você fez tanto que no processo criativo, vão chamar da caixa preta e a caixa transparente, né? Aquilo que a gente consegue claramente dizer como é que você compôs, né? Vai apresentar para o cliente. Ah, isso aqui eu fiz assim por tal, isso por aquilo, caixa transparente. E tem mesmo, como a Mário falou, tem coisa que não sabe dizer o porquê, né? E deu certo, né? O caixa preta. O instinto, gente, é um tipo de raciocínio, sim. Só que é um tipo de raciocínio que a gente não consegue ter claramente as variáveis, né? O que que ele. Até ele se dá muitas vezes de forma inconsciente, tá? O resultado, né? A famosa eureka, né? Pá, chegou, aconteceu, né? Então, existe isto também. A gente, quando na academia, no design, a gente força muito a justificativa de projeto, né? Até chato com vocês. Ah, por que que você utilizou isso lá em projeto composição? Justifique. Para irmos treinando esta habilidade. Mas na prática, a gente sabe que, claro, grande parte, né? Mas a gente também, quem observa e entende, também sabe aquilo que. Nossa, como é que essa pessoa chegou nisso ali? Nem a gente consegue entender e sabe que é bom. Tá? Eu vi uma dúvida da Sara ali, posso ler, Mari, falar? As cores dando sensação, sim. Não sei se você respondeu, Mari, porque acho que eu tenho um delay aqui do chat. Geralmente, sim. Não lembro agora, tem uma questão até própria fisiológica do vermelho, que ele satura. É mais quimicamente, né? Porque a gente tem uma questão química também na visão. Acho que isso pesa um pouco, mas pela própria lógica ali que a gente vê na história da arte, né? Na Renascença, né? Os tons muito claros. Até trouxe aqui, tem uma animação que vai fazer bem isso, quando eu quero dar muitos planos, né? O que que eu faço com esses tons? Como é que eu esfumaço estes tons. Não quero perder a tela aqui de vocês. Começo a perder, daí eu fico desesperada. Mas vamos lá, né? Porque não temos muitos assuntos hoje. Mas eu já vou passando aqui o slide, tá? Eu não vou ver vocês aqui, Mari. Vou perder a tela lá, vou ficar chateadíssima, vou começar a chorar de desespero. Não Mas chore, eu. povo. É ruim ficar assim, sem ver a tela. E às vezes no computador. O que que está acontecendo, gente? Eu fico com uma tela do outro computador, porque agora eu vou ligar aqui essa paradinha. E daí não ver e quando a gente liga, né, na apresentação, tem que usar outra tela para ver o que vocês estão aí, que a tela não, que não caiu, né, que a transmissão não caiu, a gente está aqui falando por nada, tá? Mas, né, aproveitando, Prof. Mari, que bom que essa aula bem isso é às 7, quem quiser, quem está chegando, a gente também vai se enrolando um pouco, que muita gente é vinda do trabalho, né? Pega o café lá e senta um pouquinho aqui com a gente, porque não tem jeito. Eu sei, algumas aulas, quando são no ciclo específico, a gente faz no gráfico, não tanto, né, Mari, porque o gráfico é muito aluno, mas a gente faz na plataforma interna. E daí pode abrir CAN, né? Algumas alunas, alunos gostam de abrir. E quando é disciplina teórica, quem não faz, né? Quem não faz isso? A gente fica ouvindo, né? Eu adoro ouvir palestra, ouvir essas coisas andando quando eu vou andar, né? Mas disciplinas práticas, ou como eu brinco, né? Disciplinas comentadas como esta, a gente fica meio atrelado à imagem, né? Porque o que a gente vai estar conversando é sobre aquilo que a gente estará vendo. Se nós tivéssemos, quem sabe, uma aula de música, né? Não precisaria, né? Né? Toco, deixa eu ouvir. Mas aqui a gente precisará dos olhos, então pega lá o cafezinho, pega a água, senta um pouquinho aí, tá? Que a gente vai conversar. Lembram das dúvidas, né? Não tendo dúvida, tendo curiosidade ou tendo uma opinião diferente sobre a composição, porque muito disso que a gente estava conversando também da métrica, de não existir métrica e ficar muito subjetivo.
também a questão da semiótica. Quem aí já fez a disciplina de semiótica é que quando a professora Graciela faz, embora está no material também do prof, Humberto, primeiridade, secundidade e terceiridade, né? Eu lembro terceiridade, eu aqui já quase em terceiridade, mas sabemos que não é isto. Por que que eu estou dizendo isso? Muitas imagens que eu selecionei para a aula, e agora eu estou replicando essa aula, e eu olhei e dizia, ah, isso aqui é contraste. Agora eu olho e falo, mas será que é mesmo um contraste? Que tem essa também, a questão semiótica na leitura de uma composição, né? No momento né? Eu achei isso, depois eu achei outra coisa, né? Isso também vai fazer parte da composição e são muitas vezes aqueles elementos aos quais nós, criadores, não temos controle, né? E até acho que também não temos que controlar a técnica, sim, mas a gente não pode querer controlar por total completo a percepção, a opinião e a reação deste observador, tá? Então, só lembrar que semana passada, basicamente, o que a gente viu foi alfabetismo visual, tá? Então, quando eu tô falando dessa semiótica, do ponto, da geometria, teoria da forma, teoria da cor, planos, né? O que que forma esta minha linguagem, né? Não só alfabetismo, né? Mas a semântica, a sintaxe e a semântica dessa linguagem específica aí que eu resolvi trabalhar, ter como profissão. A gente já vai conversar um pouquinho isso aqui, que é super importante, ao meu ver, é arbitrário, né? Vamos pensar assim, o arbitrário, o árbitro da partida, o juiz da partida, quem define as regras da partida, tá? É o árbitro. Muito da composição é arbitrária, do sentido da subjetividade, disso que eu estava falando agora com vocês, da semiótica, de certas métricas, muitas vezes até na questão fisiológica. Quando a gente pensa no daltonismo, o daltonismo ele é uma diferença inteligível a todos, né, na forma do outro olhar. Mas a gente sabe realmente como é que o outro olha? A gente tem uma ideia geral, né? Claro, não vamos tão longe assim como, né, a prof. Jéssica brinca, né, e a questão da teoria da cor. Será que esse verde que eu estou vendo é o mesmo verde que você vê? A gente não conhece toda essa fisiologia, né? Então, sempre vai ter muito da subjetividade, tá? Outra coisa super importante. Eu tenho os elementos do alfabetismo visual, mas o que me interessa é a relação entre as partes, né? E onde a máxima lá, o todo é maior do que esta soma das partes. Isto é a composição. Onde consigo pegar tudo isso, chacoalho no liquidificador e sai algo bacana, interessante, e principalmente dentro daquilo que eu tinha como um objetivo prévio, tá? Até foi interessante que o prof. Vitor trouxe, que eu achei bem, dá para diferenciar na forma de se pensar a composição, que é a questão da experiência, tá? Quando eu penso, porque muita gente tem o UX como algo digital, né? Tá muito nisso. Mas é uma experiência de algo que a gente tem, tá? E é isso que a gente tem que pensar no final da nossa, né? No todo dessa nossa composição. Como é que tá essa experiência? Tá bacana, não tá, né? Sempre chamar o outro, que quando a gente está ali muito em cima, né? E na questão do tempo também, a gente não se afasta, né? Não dão 3 dias para voltar, né? Fiz uma composição, dou 3 dias antes de entregar, eu dou 3 dias, dou um dia para mim mesmo, antes de retomar, para ver se está bom, avaliar, tá? Porque cansa, né? Ficar muito sobre um trabalho, uma proposta, uma criação. Nunca é bom. A gente sabe que no ritmo do mercado nem sempre dá, né? Mas temos que tentar. A questão também: muita palavra parecida que quer dizer, muita palavra igual que quer dizer coisas diferentes e vice-versa, né? Então, tem que conhecer os termos, tudo bem. O que quer dizer cada coisa, mas não me desesperar, né? Vou ter tempo para conhecer tudo isso. Contraste e harmonia, acho super bacana de pensar. Não lembro agora se diretamente Profilisa traz, porque o Profilisa traz bastante coisa nesse conteúdo de vocês,
E tem coisa ainda para falar de composição, tá? Contraste e harmonia é arbitrário, vamos dizer assim, às vezes é meio, né, estranho, mas eu gosto muito de pensar, uma boa forma de se pensar por eles, né, a composição. E figura e fundo, só não confundirem, tudo tem figura e fundo, tudo vai ter um primeiro plano e um segundo plano, a não ser uma tela totalmente branca, ou totalmente verde, ou totalmente azul, tá? Ou infinitos planos, isso é uma coisa. O artifício negativo-positivo se baseia em figura e fundo, mas não é o inverso, não vale, tá? Né? Tudo que é negativo, tipo, tudo que figura e fundo é sempre negativo-positivo, não é, tá, gente? E lembrando que negativo e positivo é um dos artifícios mais maravilhosos do mundo, que eu acho, para a criação de logotipia, tá? Se eu vou criar um logotipo, eu tenho que, ele, ao meu ver, né, ele tem que dar certo no preto e no branco, né? Eu consegui na forma compor a ideia, né? Depois, se eu vou trabalhar um outro tom junto, ok, até para o texto, para assinatura da marca, mas conseguindo ele funcionar no preto e no branco, né, em dois tons ali, sucesso, tá? Vai dar certo. Esse conteúdo, até como eu trouxe para vocês, foi de um aluno de uma interativa anterior. Eu não sou de falar muito da questão da proporção áurea, nunca fui. Não que eu não goste da proporção áurea, eu gosto, mas acho que até comentei com vocês essas coisas de fórmula mágica. Não existe fórmula mágica, gente. Se existisse, eu ia lá, empregava e dava certo, tá? E até mesmo os softwares que fazem muitas coisas sozinhas de criação hoje, às vezes não dá certo, porque não tem fórmula mágica, tá? Proporção áurea, ela é muito boa, a proporção sempre é boa. Composição, essa estrutura, esse todo é matemática, gente, tá? É matemática. Mas tem várias formas de eu criar esta proporção. Então, eu não sou muito de dar ênfase na questão assim salvadora da composição, a proporção áurea. Na fase que eu era aluna, a proporção áurea da vez era o tal do ponto focal. Todo professor vinha e falava, ai, porque o ponto focal, ponto... e não explicava onde é que estava o bendito do ponto focal, né? Falava, ah, mas o seu ponto focal não sei o quê. Eu falei, tá, mas o que que é o ponto focal? Que às vezes não nos fica claro, né? O que que é o ponto focal de algo? E às vezes algo não tem ponto focal, ou algo foi criado para ter aquele ponto focal. Gosto desse exemplo, é o mais básico de todos. Eu lembro que eu descobri, ou descobri muito claramente, quando estudando SketchUp, pessoal aí de interiores, né, o que trabalha com animação, qual é o ponto focal das prateleiras. Mari, você sabe, você já respondeu essa uma vez. Não responda, Mari. Qual é o ponto focal? Você está no corredor do mercado, tá? Fazendo compra. Onde estará o seu ponto focal? Né? Onde está o nosso? Estou no corredor, fazendo minhas comprinhas, olhando ali as minhas comprinhas, ou com a minha cestinha lindamente, ou com o meu Kelly, já vi ali, tá? É uma medida, a proporção áurea é uma forma de você medir, é uma constante, vamos dizer assim, entre as partes. Toda proporção é uma constante entre as partes. E na proporção áurea ela vai ter um número específico, que se você utiliza aquele número, né, relacionando as partes, eu consigo criar outras partes que sempre vão combinar muito bem, vamos assim dizer. Nossa, eu achei que não seria possível explicar a proporção áurea em duas frases e a professora Débora conseguiu. Olha Mas que feito! Assim, gente, a proporção áurea é uma coisa que muita gente leva um tempo até compreender e daria assim uma aula interativa só disso. Porque tem exemplo, Um filme, fazer isso. tem, enfim, né? Mas se a Kelly quiser, manda uma tutoria para nós, que nós temos já um material prontinho, bonitinho, explicando tintim por tintim. Outras pessoas que estiverem assistindo quiserem também,
Só mandar uma tutoria para a gente, tá bom? Ó, a Sara perguntou, professora, como definir qual é a cor, qual cor é a figura e qual cor é o fundo? Por exemplo, se a zebra é preta com listras brancas ou branca com listras pretas? Muito bem colocado. Veja que a zebra, ela não só é um belo exemplo de figura e fundo, como ela é um belo de um. Embora ela não é figura e fundo, né? Se fosse, ela está no mesmo plano. É, assim como ela é um belo de um exemplo de negativo e positivo, tá? É, a zebra trabalha muito bem esses dois exemplos. O que que eu posso dizer para vocês? Qual é a minha crença quanto a isso? Muito bom. Eu sei qual foi a pergunta dela, como é que eu crio, né? Mas a zebra é uma pergunta que está. Se existe negativo e positivo, existe figura e fundo, por que que a zebra não é? Por que que eu não vejo a zebra como negativo e positivo, né? Porque eu não faço isso com a zebra. É, porque o nosso cérebro diz que não, que a zebra não é assim. É estranho de pensar, né? Mas existe um outro princípio da realidade, da crença, que vai fazer sempre nós vermos as coisas de determinada forma. É, tanto que, não vou entrar nesse elemento, mas o nosso mundo é tridimensional. Dizem que a gente não entende, né, as quartas dimensões por um princípio de não compreensão mesmo, de não ter um aparato perceptivo cognitivo. Mas às vezes eu fico pensando, será que a gente não tem esse aparato, só que a gente não, nosso cérebro não virou a chave, né? Então, muito da zebra, porque pelo princípio todo que a gente ensina aqui, a gente dá, então eu devo ver a zebra separado e não vejo. E meu cérebro sabe que aquele é um animal e está num plano só, né? Eu não tenho dois planos quando eu tenho uma zebra, tá? Mas eu posso dar uma ênfase compositiva e forçar isso. Tá, se eu quero uma composição, eu posso brincar com a perspectiva, com a forma, com uma certa ondulação que vai simular isso, né? Como é que a gente diz? Não é aquela que tinha que falar da propaganda da Coca-Cola aqui, né? Mas eu consigo simular e brincar. Às vezes até o próprio sombreamento. Eu faço uma pequena linha, né, cinza, esfumaço, né, para separar a zebra. Posso brincar com isso também, se eu quiser. É, para quem vai desenhar, e é a mesma coisa muito do artifício, e que é similar também, os famosos álbuns aqueles livros 3D. Quem conseguia ver claramente aquelas imagens 3D? Tá? Esse princípio de você ter que desfocar sua vista, que para alguns é muito difícil, você consegue trabalhar também bem essa questão de ver assim quem está para trás, quem está para frente na figura e fundo, tá? Porque ali você, nesse desfoque, você consegue. Via de regra, quanto às cores mais claras e mais esfumaçadas, né, tons mais claros, eles tenderão a estar mais distante, assim como o vermelho sempre vai estar mais próximo. É, contudo, acho que foi a própria Sara, né, que falou na última aula, não lembro. É, tem um outro princípio no nosso cérebro que a gente sabe que pode discutir com este da cor, o tamanho, tá? Ah, eu vejo sempre mais distante, um azul bem clarinho e super esfumaçado ainda. Ok, o cinza, mas daí ele é uma esfera enorme. O meu cérebro vai dizer coisas sempre muito pela, né, a ideia da perspectiva, a proteção, coisas muito próximas estão muito perto. Então, eu brinco com isso, faço um elemento muito grande de uma cor que melhor aplicada vai dar fundo. Vale eu brincar com o meu observador desse ponto ou não? Quanto de domínio eu tenho da técnica para fazer esse tipo de brincadeira e dar certo, tá? É, coisas que a gente precisa sempre pensar. Falando nisso, ponto focal e hierarquia da informação, eu não vou abrir esses links, mas são links interessantes que vão falar disso. Coisas que a gente gosta de fazer no design gráfico, tá? Até posso. Vamos pensar. Desculpa estar falando do design gráfico hoje, mas meio que encarnou. Eu não sou designer gráfica, né? A Prof. Mari que é. Quando eu vou criar, tem uma frase, né? Tem uma palavra muito grande para criar uma arte e vou quebrar esta palavra. Normalmente é bom eu quebrar nas sílabas para manter a facilidade de leitura, né? O entendimento daquela língua.
Ok, mas posso fazer uma brincadeira gráfica ou não, tem que ter um domínio de quebrar melhor essa palavra, de outras formas, mas algo que nunca é muito bom e a gente às vezes vai por belezura, por puro decorativismo, tá? Muda a cor, muda a cor. Tipo, a palavra tá inteira, mas eu faço ela uma parte de uma cor e outra parte de outra cor. A pessoa vai ler, ela vai demorar um pouco mais para entender por que, designer, que você fez essa bendita dessa palavra com duas cores. Me conta, né? Sempre fico perguntando às vezes, só para criar confusão. Tá? Tem que ter um porquê no contexto, no todo ali, na soma das partes, tem que estar claro porque você fez esta firula. Tá? A gente sempre tem que tomar muito cuidado com isto. Mas só para a gente fechar aqui o ponto focal, por que que estão os egípcios aí, quando eu falo no mercado, o contexto sempre é muito importante no ponto focal. Se eu estou no mercado, meu ponto focal é aquilo que está, para quem vai projetar interiores, né? Aquele interior ali, as pessoas ficam em pé, onde vão estar e em pé e também, claro, distância, né? A distância que eu tenho daquilo que eu estou observando. O corredor de mercado é estreito. Ponto focal é a altura dos meus olhos, tá? Os produtos, as melhores marcas sempre vão estar na altura dos meus olhos, os melhores produtos, porque é onde estou olhando primeiro. Como o inverso das crianças também. Então, sempre a questão do contexto importa muito. No vestuário, normalmente as pessoas estão em pé, andando, se relacionando. Quer mais ponto focal do que um belo de um decote? Minha gente, é o ponto focal arrasador, tá? Então, são contextos e contextos. Querendo ou não, no caso da roupa, eu tenho um outro elemento por trás da roupa, que é o corpo, que é a pele, tá? Via de regra, ela é sempre um elemento que chama mais atenção. Mas não, eu quero destacar um enorme de um adereço, um laço lindo, uma simetria, tá? Algo diferente, tá? Como é que eu trabalho isso também? Na questão do vestuário, para quem gosta muito de acessórios, brincos, muito do sempre contexto. E da hierarquia da informação, mais voltado para a questão do design da informação, para aprendizagem da leitura. As matérias vão falar disso, tá? Uma leitura em Z. Quais são as melhores leituras das plataformas digitais, especificamente? Até foi porque lembro que perguntaram para Mari, né, Mari? Por que que a gente costuma? Se é sempre regra, né? Eu colocar uma informação aqui à direita e a segunda informação importante à esquerda. Não, não é, né? Como a gente aprendeu, a nossa leitura no Ocidente se dá da esquerda para a direita, do Oriente inverso. Dos egípcios, não sei como é que era a leitura dos egípcios, mas por que que eles são considerados, ao meu ver, né, muito harmônicos, é que eles pegam toda esta soma de coisas e fazem dar muito certo, muito equilibrado, né? Tons fortes, intensos. Vou trabalhar, né? Como eles são muito intensos, pode ver, eu não tenho essa profundidade que vocês estão perguntando, né? Que vocês falaram tanto, perguntando, não que vocês falaram, né? Essa informação está bem próxima, porque eu tenho um amarelo muito carregado, de vermelho, quase um, né? Amarelo intenso, dourado, vermelho. Então, está próximo. Elementos fortes, formas fortes. E elas se destacam, se destacam, mas eu tenho que parar para observá-las, porque o todo é muito harmônico. A turma realmente muito boa. Mas sabe, Mari, que se perguntou ali da facilidade de pensar a proporção. A hora é um vídeo, bem, isso também tem um vídeo, claro, a gente não vai, é um vídeo de um outro professor, é que então, acho que o vídeo dele também tem 3 minutos. Ele quebra todo o estigma. Cara, é muito difícil o cálculo correto da proporção áurea. Eu não consigo fazer, juro que eu não consigo fazer. Eu me bato um pouco com tudo que é muito técnico às vezes. Mas ele vem ali com um macetinho e 3 minutos resolve, mostra e fala: gente, maravilha. E foi esse vídeo que falei: ah, que me fez entender de uma forma muito mais rápida, tá? Outro elemento importante também que a gente precisa pensar. Não estou com os livros aqui, mas mostrei aqueles dois livros da outra aula,
tá? Da Doni e do Vúcius, são um dos melhores, quem realmente escreveu. A gente só sempre tem que estar muito, por causa dos termos, né? Como falei ali, a polissemia, termos que dizem a mesma coisa, que dizem coisas diferentes. Ana, é o fim do corredor, sim. Se eu estou querendo sair dele, mas pensa quando o meu objetivo, que nós, acho que uma das coisas, né, que não que vá nos diferenciar da arte, mas a nossa criação, ela é aplicada, a nossa criação tem um porquê, tá? Se eu estou no corredor do mercado, eu estou ali para olhar o que tem na minha lateral, tá? Eu vou sair dele uma hora, assim, eu espero que projetem, se eu for reto, eu saio dele, tá? Nesse fim desse corredor, mas eu estou ali, a função de eu estar ali é eu estar observando o que está na minha lateralidade, né? Só para concluindo este, a questão da zebra é um paradoxo, concordo também, é um paradoxo. Quem sabe não tenhamos, né, uma resposta, né, Rick? E aqui não acredito que seja um paradoxo, mas pontos de vista diferentes até algo que também a gente não fala muito, se eu conseguir conversar com vocês, ponto de vista, tá? Toda abstração, acho que é um ato de criação. Não sei de quem é esta frase, mas qualquer coisa, Gugão, vão lá, vamos ver, inteligência artificial, de quem é esta frase? Toda criação é um ato de abstração. O que eu quero falar para vocês, gente, tudo que a gente cria é abstrato, tá? A gente pôs a mão, é abstrato. Natural mesmo, a natureza só foi as estrelas, o Big Bang, para mim foi Deus, deusas, né? Tirando o que é criado por uma força maior, que já estava aí antes de nós, vamos dizer assim, a gente criou, é uma abstração, tá? Quando a gente pensa em arte abstrata, na arte, tá? Quer dizer assim que quando o pessoal chegou naquele momento em que tem muito disso, né? Não aguento mais reproduzir tal qual a natureza como ela é, né? O Rafael, os renascentistas, ou ainda assim dar uma ênfase, ou ainda assim discutir muitas coisas sobre. E vem a fotografia, poxa, eu vou ficar reproduzindo a natureza, né? Não, vou abstrair tanto, abstrair tanto, abstrair tanto, como Kandinsky faz, até, né? Tanto quanto o Mondrian faz, que daí sim. Né, eu tenho o meu significado para aquilo, que depois até o pessoal lá no surrealismo volta, né, faz o inverso. Mas a arte abstrata é quando eu chego ao ponto de não compreender o que está ali, ou a compreensão só está, não a compreensão, mas aquilo é conforme quem fez. Eu fiz, então eu digo que isto é isto, tá? Mas tudo que a gente cria é abstrato. Não esqueçam disso. E se a gente vai fazer uma representação um pouco mais próxima da realidade, né? Eu vou trabalhar com uma imagem ou com uma ilustração mesmo que é mais próxima da realidade, eu estou buscando o figurativismo. E quando eu vou trabalhar com elementos que só têm signo, elementos simples, mas que eles estão claros para muita gente, né? Eu tenho já uma simbologia, eu tenho o signo, eu tenho o símbolo, né? Sempre é muito importante pensar nisso. Ter isto claro, tá, gente? Isso é sempre importante ter claro. Então, por exemplo, se eu pego, primeiro, se eu pego esse editorial, essa revista, essa produção que foi feita, vamos dizer assim, primeiro, ela é abstrata. Alguém fez. Eu não cheguei ali, estou andando na rua, nasceu do chão essa pessoa. Não nasceu, tá? É uma abstração. Alguém construiu isso. E alguém, mas alguém construiu com elementos como, acho que o Vicky Muniz, né, que faz arte com chocolate, mas embora o chocolate também já totalmente abstrato, né, não tem chocolate na árvore, mas estou utilizando elementos que é da natureza, então é natural, não, mas eu estou recortando, estou pegando certas partes, estou compondo com outras partes, pego dois elementos, até. Não sei se foi nessa aula, mas quando alguém veio, se algum aluno veio e comentou assim, é um processo de criação, né? Quando a gente cria, até vocês veem método também, né? O famoso mescrai, que o mescrai é um conceito difícil da gente entender, né? Mas é muito disso, né? Eu crio conforme eu modifico. Então, tem uma fruta ali que
não é para isso a fruta, né? Mas eu corto, brinco com essa fruta, né? Experimento, né? Mas não é porque ela é um elemento natural experimentado com outro elemento natural que isto é figurativismo, tá? E por mais até que eu tenha uma representação de um rosto, né? E olhos, nariz, mas ele está cada vez se distanciando mais do figurativo e indo para algo que seria abstrato em termos de representação artística, mas como composição, como criação, ela é abstrata. Que foi, né? Eu não, foi uma pessoa que fez, não foi a natureza. Tudo bem aí, prof? Tô na zebra, depois vocês me contem a história da zebra, eu vou ver o chat depois que Tudo vocês bem. ficaram tricotando. Sim, temos uma resposta científica sobre a zebra. O FAE foi buscar um biólogo que afirmou, né, garantiu que as zebras são brancas com listras pretas, porque é possível observar a barriga do animal toda branca com as estreitas listras pretas cobrindo o resto do corpo. Então, assim, a zebra é branca, gente. Pá, selo de cientificamente comprovado. Por que será, né, que a gente tem? E isso que se a gente for levantar esse princípio, claro que não, se a gente não termina, não acaba, e a onça? E a onça, gente? E o panda? E o panda? Né? A gente não para nunca mais. Embora acho que teve também e eu descobri isso por um jovem no Twitter, gente, por isso que eu adoro os jovens, por isso que eu virei professora, porque professora a gente está sempre né, renovando o nosso. O que a gente conhece também com outras pessoas. E tem muitos biólogos, né? Aproveitando ali do que o Faé disse. E eu sigo muita conta de biólogos, esses jovens biólogos e cientistas, que eu não sabia que o jaguar é a onça, gente. Até para nós, da moda, que adoramos uma estampa de onça, né? A gente sempre está ali reproduzindo estampas de onça. E quando eu fiquei sabendo que jaguar também é a onça, eu falei, não, não acreditei. Né? E descobri há pouquíssimo tempo, minha gente. Mas vamos lá, tá? Que bom que sempre vem o jovem e nos conta coisas novas. Que o mundo muda. Gente, só para falar, estou colocando as fontes das imagens aqui para vocês, mas são originais, tá? Dos vídeos. Tudo bem que aí eu vou ter imagens bidimensionais, mas essas imagens bidimensionais, elas são para comunicar de uma forma publicitária algo que se compõe, se estrutura, mas se compõe de forma tridimensional, né? Um jogo, uma animação mais contemporânea e uma animação antiga, que vão ter técnicas diferentes, vão ter princípios de perspectiva diferentes, planos, quantos planos eu trabalho, tá? Essas composições. Como que eu aprofundo estes planos? Como é que eu trago para frente alguém, né? Como até do monstro, né? Como a gente falou, o artifício da zebra, da sombra, né? A sombra ali, esqueci o nome dela, da personagem, a maleta, né? No jogo, quase esqueci, meu Deus, me ajudem. Se eu coloco essa sombra, pode ver, todo mundo tem sombra, mas a dela, além de ela estar no chão branco, né? Ela está numa base branca, é muito do que jogou ela. E a perspectiva do fato de o pessoal tá atrás dela, mas esse É a sombra, Bu. Bu, né? Bu? Sim. Eu lembrava visualmente também. A gente tem essa memória, né, visual. Eu lembrava do escrito, mas não lembrava das letras, do som. A Bu. Então, nós temos muito disso. Eu não queria até, eu não gosto de ficar julgando os slides. Mas eu vou fazer isso e vocês vão me. Prof, acho que eu vou ter que descompartilhar a tela só. Pera aí. Tá bom, seus slides não estão mais aparecendo para a gente. Eu tirei e veja se estão Tirou. aparecendo a animação. Não. Não entrou, né? Ainda Então eu não. vou. Pera aí. Aqui. Agora sim. Mas aquelas bem chatas. Mas não é isso. Calma aí, gente. Desculpa, pera aí.
era este aqui. Gente, eu descobri o Wikipedia Commons, quer dizer, o Wikipedia Commons sempre teve lá, né? Porque a gente tem muita restrição para trabalhar com as imagens. Tem muita coisa que é possível, até para pesquisa dos senhores e das senhoras, Wikipedia Commons, tá? Apareceu, prof. A gente fica mais tranquilo de usar, de, né? Foi, prof, ainda nada? Foi. Tá. Então, essa é uma animação super do princípio de... Primeiro, eu vou dizer uma coisa. Vamos vê-la, né? Até pessoal que for fazer projeto de composição aí de games. Esta animação, vou passar de novo enquanto for falando. Ela é de uma primorosidade, vamos dizer, compositiva, porque imagine que quando eu penso no jogo e quando eu penso na animação, não tem só a questão de quantos planos da imagem que eu tenho, né? Mas a composição de cada quadro, gente, tá? A composição de cada quadro dessa animação é de uma lindeza muito bem pensada, muito, a gente consegue ver assim, de repente, que a pessoa chegou ali e fez, tá, Débora, calma, gente, eu vou conseguir, como é que diz, quando a gente quer falar e... fazer várias... Foi, prof. Ela é de uma animação muito primorosa. O né? seu, agora está aparecendo as capas dos jogos, dos né? Dos jogos. Uhum. Tá. Então, ela é muito linda. Ela é muito bem pensada. A gente vê que cada quadro, não só pelo movimento, como dá a questão do movimento, tá? Que quando eu tenho movimento, eu vou ter direção. Como eu falei para vocês, tem muita coisa ali que a prof colocou, a prof Elisa, e tem outras coisas infinitas, como direção, né? Que direção que eu vou estar dando? Para, e muitas vezes, que direção que eu vou estar dando para algo que não está em movimento? Na animação e no game, eu tenho uma composição em movimento. E numa roupa, né? Como é que eu faço para a pessoa olhar, ou de olhar para cima para baixo, de baixo para cima, de um para o outro? Um ambiente, né? Então, que direção que eu dou a isso? É muito lindo. Mesmo quando eu penso nas direções, naquela animação, eu também penso muito no equilíbrio peso e contrapeso. Então, a própria posição daquele dragão, claro, todo dragão, a gente sabe que vai ter esse voo em diagonal, naquilo que a gente determina como uma linha de tensão. Mas como é que ele consegue serpentear, né? É muito lindo. Tudo bem que a escala tonal ali de roxos, né, dá esse místico, dá esse, né, esse mistério todo, e ser uma cor linda e dar profundidade também no céu. Mas muito bem feita. Uma animação, sim, não tão simples, né, para quem faz, mas deveras simples e muito bem feita. Então, aqui acho que está só assim mais um pouco de tudo que a gente vê, e que a gente vê assim no sentido de trabalhar quase que o tempo todo, tá? Quando a gente trabalha com o design e com a composição, né? Muito claro a cor e a textura, vou ter figura e fundo, não vou ter figura e fundo. Na roupa, eu quase não tenho muito isso. Um elemento muito importante na roupa é no vestuário, é a forma, é o formato, é a silhueta, tá? Então, acho que quando eu penso na roupa, é forma, formato, silhueta, porque, querendo ou não, a roupa, ela não é bidimensional, mas a nossa percepção e a nossa construção da estrutura da roupa se dá de forma bidimensional, né, numa modelagem. Pregnância, gente, é... O que é a bendita da pregnância? Tudo bem que eu estou falando lá dos princípios gestálticos, teoria da forma, estrutura, tá? Psicologia, estou para esse lado ou de lá. Mas eu sempre, quando eu lembro da pregnância, eu lembro de grávida em inglês, né? Eu não consigo definir claramente o que é pregnância. Para vocês, se estivesse bem só numa frase definir pregnância, eu não consigo. Eu tenho muito mais uma sensação, aquilo que a Mari falou, assim, uma intuição do que é pregnância no sentido de memorável, né? Até o exemplo da rota é bem bacana, acho que foi a Eliane, foi você, Eliane, que falou, ajusta lá, porque tá dando, acho que era na rota de semiótica, estavam invertidos os exemplos de dois adornos,
né? Eu memorizo aquilo muito bem. Quando é que eu tenho certeza da pregnância? Eu olhei para a composição, olhei para a composição. Eu olhei para o lado, a composição. Se eu fecho o olho, a composição está comigo. Não lá pelo princípio cromático, tá? Mas eu gravei, né? Está muito tão bem equilibrado, composto, né? Por exemplo, se todo mundo agora lembra, faz a imagem mental daquela tela dos egípcios que eu passei para vocês, que eu estava falando de ponto focal. O que vocês lembram, né? Da imagem, né, dos egípcios? Forte pregnância. Agora, quando fala assim, tal, lembra daquela pessoa lá? Não lembro. Baixa pregnância. Tá? Passou batido o negócio. Claro que a pregnância é muito mais do que isso, mas é uma maneira de a gente entender se está chegando nela ou não. E não, também não tem o estigma de que só as coisas muito clean, limpas, são pregnantes, porque não são, né? Às vezes a gente vai ter coisas bem complexas que são pregnantes. Pensando no design gráfico, o próprio trabalho do... Esqueci o nome dele agora, mas que é um... Sim, senhora. Ele mesmo, tá? Tem uma fortíssima pregnância. Eu posso, de repente, não lembrar tudo que estava ali, assim, nos detalhes, né? Mas eu lembro daquela estrutura toda, sim. Né? Eu olho para uma peça dele, né? Mas ele é mágico, não é todo mundo que faz o que ele consegue fazer. Tem, claro, alguns exemplos aqui, quando eu penso, né, de forma bidimensional, a questão de uma gradação, questão de uma radiação, quando eu vou pensar em estampas, fundos, paredes, né, como que eu posso trabalhar esses elementos, N formas de fazermos isso, brincarmos com as cores, né, como que a cor pode dar, como vocês falaram, né, você pega esse verde, esse laranja, quem se destaca mais para frente ou quem se destaca mais para trás. Tem um outro princípio cromático também que a gente não fala muito e que existe, o famoso cor dominante, né, que a gente fala muito do contraste da cor, contraste análoga, mas é a cor, a justa posição, que é aquilo que a gente falou na outra aula, lá quando a gente viu o vermelho e os dois verdes, mas é a dominância de uma cor. Eu posso ter justa posição, eu posso ter uma força de uma cor, mas ela está em pouca quantidade ali. Tá? Então, a quantidade da cor vai pesar também muito na... quando eu penso na composição. Opa, não era para aparecer. Aqui também repetição, repetição é uma coisa linda. Tá? A repetição me dá unidade. Tem um troço que dá unidade, para você garantir unidade de uma composição, a repetição. E aí eu tenho repetição de tudo, né? Forma, a cor, tá? E olha como é um artifício, gosto de pensar nisso. Tenho dois elementos completamente diferentes, né? Tem um espaço arquitetônico, um interior, né? Que parece até aqueles joguinhos, adoro, né? E tem um elemento gráfico. É o mesmo artifício, se a gente for pensar bem, em termos de alfabetismo visual. E estamos falando de duas coisas completamente diferentes. E não só completamente diferentes no seu contexto, mas no seu conceito. Temos algo de um, né, com a repetição de quadrados vermelhos extremamente clássico, né, reforçado por outros elementos e por uma dominância de vermelho, né, até no chão ali. E no outro, extremamente moderno, né, contemporâneo. Então, o que está a semiosis, né? O que mais que está ali que forma um significado para quem observa? Quando eu penso na joia, o design de joia é maravilhoso, assim como a embalagem. Eu não acho que o designer de joias seja ligado à moda ou ao produto. Não, é o designer de joias para quem gosta. Tá? Assim como tem o designer de embalagem, é um designer de embalagem. Então, quando eu penso uma própria linha, como é que compõe essa linha? Como é que eu componho essa linha para que todas elas me levem a olhar para um ponto? Esta joia é maravilhosa porque meu olho não consegue ficar parado olhando para ela. A composição, não a joia, né? Eu fico o tempo, né? Eu vou para uma linha que me joga num ponto, que eu devo para uma outra linha que me joga para o outro ponto. Tem um movimento essa composição, né? Maravilhoso, né? É quase uma mágica. Tem gente que às vezes desenha e faz mágica com a gente, parece que as coisas se movem e não estão se movendo, né? Princípio compositivo, né? Muito, muito calo no dedo, né, gente? Muito trabalho suado, muito suar na camisa.
E finalizando aqui, claro, outros elementos que são imagens antigas, mas vê como se eu tenho uma linha, até porque eu lembro muito da. Se a gente pega, claro, eu não gosto de falar dos queridos europeus, né, que nos educaram, essa aristocracia branca, que nos educou visualmente, reforço muito da nossa composição. Eu falo isso muito, muito, muito na moda, né? O nosso princípio compositivo que a gente estuda, que vem muito da arte, ele tem uma força ocidental muito grande. Mas a gente não sabe se todo mundo tem essa mesma força, tá? Então, quando eu penso na Europa, às vezes há muito tempo a Europa já tinha, as cidades já tinham uma linguagem gráfica que utiliza de linha, e se a gente pega bem isso, toda a estrutura de mapas do metrô de Londres, que maravilhoso, e quanto, né, quanto tempo que ele já é assim, né, linhas coloridas, e que força compositiva que tem. Contudo, mas né, eu tenho mais um monte de imagem, mas eu não vou falar essas imagens, vou falar de, quando a gente pensa em nós, Brasil, tá? A gente tem também um outro tipo de linguagem, que quem sabe a gente goste mais de elementos maiores, coisas mais coloridas, mais chamativas, e muitas vezes a gente quer ficar empregando. Esses princípios são importantes, são, muitos são universais, muitos são universais, tá? Que são esses ligados à teoria da forma, princípios gestálticos, tá? A cor que a gente vê primeiro, essa sensação fisiológica, mas a construção do olhar a partir de uma cultura não se deve ter. E se for ter, a gente precisa estudar esta cultura para poder conversar com ela. Como normalmente a gente produz muito mais para o mercado interno que externo, a gente tem que estar atento ao que o brasileiro gosta, tá? Qual é a nossa linguagem? Até como de um exemplo, né? Ontem mesmo estou fazendo um painel de imagens para uma atividade de moda e encontrei umas imagens lindas. A gente trabalha com um banco de imagem aqui interno muito bom, muita imagem linda. A gente adora ficar procurando imagem quando a gente vai começar a criar, né? Mas assim, a leitura era para moda, roupas, né? Só corpos magros, só a pele branca, só né, um tipo de coisa sendo tratado. É bonito, mas poxa, é esse público que eu estou criando? Estou fazendo um produto para o brasileiro. Não achava o brasileiro no banco de imagens. Não achava o brasileiro jovem no banco de imagens. Hoje até a gente encontra mais a questão da variação dos corpos, mas é complicado até bem isso quando a gente vai montar nossos painéis de público, painel de marca, né? O que que nós brasileiros gostamos? O que que a gente se interessa e vai achar bacana como uma composição e vai chamar a nossa atenção? Tá? Então a gente tem que estar sempre meio atento com isso, né? Que é lindo, linda roupa para os gringos e nós aqui, né? Acho que princípio, né, prof? Tanta coisa que a gente pode falar, não, né, não para mais. Composição é um tema infinito que a gente vai ver em todos os trabalhos que a gente for fazer, não só nos que a gente for fazer, quanto os que a gente for observar e ser impactado também, os que a gente for consumir. É algo assim observável em todos os lugares que você olhar. Se você quiser trabalhar ou experimentar com fotografia para além do trabalho, da atividade prática da disciplina, experimentar com fotografia na sua vida, quando quiser se inspirar, quando quiser ter um momento de contemplação, a composição é algo que você vai estar sempre, sempre, sempre em contato. Por isso, a importância de estar atenta a essa disciplina, de ter atenção para fazer o trabalho, de tirar suas dúvidas, mas, como a gente falou hoje, também de estar sintonizada, sintonizado com o seu instinto compositivo quando você vai criar algo. Acho que é isso, professora. Se eu tivesse no lugar dos alunos agora, eu diria que foi uma aula muito inspiradora e que provoca Ah, tem que ser, né? a pensar, né? Provoca a gente a pensar, a prestar atenção daqui para frente, né? Em tudo que a gente for ver. Então, eu considero uma aula de sucesso.
E ou de sucesso, eu vou palpitar só ali porque não me aguento, né? A gente não se aguenta porque eu vi Eliane. Eu vi isso. Eliane, Eliane sempre traz. O problema é o Rio, né? Rio de Janeiro, Carioca. Carioca sempre chama minha atenção, né, Mariana? Né? Eu vejo, não é verdade? Eu vejo assim muito da passarela do samba como aquela, como a arte egípcia. Tudo tem que dar certo junto. Claro, vai ter um carro de destaque, até porque existe uma narrativa. A questão da narrativa eu não falei ali, né? Porque era muito longa, mas quando eu mostrava isto aqui, eu queria falar da narrativa. Desfile de moda também tem narrativa. Como que eu faço essas narrativas? Alguma narrativa tem um ponto focal? Ok, às vezes um desfile de moda pode ter. Agora, na escola, um desfile de escola de samba, que momento que eu tenho um ponto focal? É o carro que entra? São os carros? Mas, via de regra, ela deve ser harmônica, eu acho, né? Tipo, tudo funciona bem junto. Eu nunca vi. Mari, você já viu uma escola de samba desfilando no Rio ali, frente a frente, tete a tete? Eu tenho essa. Pessoalmente, ainda não, mas vou Gostei. assistir. Eu também. Quem sabe, acho que ano que vem vá. Porque eu também acho que é uma benesse, é uma arte nossa. Né? Não é nem uma questão de gostar de carnaval ou não, isso precisa, nem ouvir, igual de samba. Né? Fecha ali o somzinho. É uma obra de arte. Puramente, genuinamente brasileira. Prof, do microfone, mas é isso por enquanto. Como diz, é por enquanto é só pessoal. Né? A Mari que usa. Por enquanto é só, pessoal. O Qual é? Faed já foi, Joga na cara. né? Joga na cara aqui da sociedade. Samba na cara da sociedade. Então vamos marcar no que vem, carnaval, quem tá no Rio, tá? Vamos lá Sim. assistir, né? Vamos lá assistir. Vamos. Vai valer a pena, com certeza. A gente não há de se arrepender, porque é, como diz o pessoal de lá, os apresentadores do carnaval que ficam transmitindo pela televisão, é o maior espetáculo da Terra, né? Então, Adoro. é muito legal, é mágico. Sim. Então é isso. Aí, ó, falamos juntas. Pessoal, muito obrigada por estarem aqui com a gente. Para quem mandou dúvidas, para quem mandou comentários, um agradecimento especial. Se ficou alguma dúvida ainda, se querem aquele material sobre proporção áurea, o vídeo, enfim, entrem em contato na tutoria perguntando, que a gente responde lá com o maior prazer para vocês, tá bom? Dúvidas sobre atividade prática também. Tudo isso a gente está lá para ajudar. Eu sou tutora do design gráfico, a Débora é tutora de moda, temos outros tutores dos outros cursos e a gente está sempre se conversando. Então, contem com a gente por lá, tá bom? E bom fim de semana, né, gente? Sexta-feira à noite, é isso aí. Merecido. Tá todo mundo liberado. Se cuidem, não façam nada que eu não faria, tá? E um grande abraço. Cuidem da saúde, hein, gente? Pra falar, Isso. zero bala. Isso aí. Obrigada, viu, Tchau. Mari? Beijo. Beijo. Tchau, gente. Feliz Dia das Mães, beijo.